eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitum Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas como sempre, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nem o conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo, tá aí titulado como novo, mas na verdade é porque voltou a funcionar. Esse glitch da gente está fazendo o RC Bandito Modded muito mais fácil. Esse glitch já funcionou há um bom tempo atrás, durante muito tempo, e foi tomado um hotfix. Primeiro requisito é estar numa sessão pública, se possível bem cheia, igual a minha, né? E a gente tem que aparecer aqui no bunker. Deixa a restauração no bunker. Vamos necessitar, obviamente, de ter a nossa Arena War. Você pode pegar um veículo de chefe, um opressor. No meu caso, eu vou fazer um teleporte seguindo qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente. Tá? Só dessa forma que vai dar certo. Ok? Chegando aqui na nossa Arena War. Obviamente que a gente precisará de um carro mod para você estar mandando a tunagem. Eu vou utilizar esse Deity. É o seguinte, galera, vamos lá. Eu já tinha trazido outro método aí com o Job Link, mas não funciona mais, né? Para quem tem o Job Link, talvez até funcione. Olha só, fiz uma modificação no veículo. Faça uma modificação simples e vocês percebam que o meu RC Bandito está na cor laranja, com essas rodas que eu não quero mais. Nem a cor e nem as rodas. Então, se atente-se a isso. Não testei numa sessão de convite, tá, galera? Mas o que dá mais efeito é aqui na sessão pública. Vocês vão ligar para o Gerald, para o Simeon, tá? E solicitar um serviço. Eu já tenho aqui um serviço do Gerald. E o que a gente tem que fazer é isto aqui. Chegar em frente o RC, aonde dá a opção de setinha, option lá no fundo com o convite aberto, clica no convite e solte o option, você vai ouvir um barulhinho. E aí você tem que vir aqui em GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, entre no serviço titânico. Ah, Caverna, como que eu sei que bugou ali no option com o convite ou não? Galera, eu vou mostrar para vocês a diferença de quando buga e quando não buga. Vamos lá, chegou aqui no lobby. Presta atenção, serviço titânico Lester. Aqui tem que estar como Simeon ou Gerald. Então não deu certo, eu saio, volto para o veículo, faço novamente mais uma modificação. Toda tentativa que não der certo, tem que fazer uma modificação. Abro o convite, agora eu vou fazer com o Simeon. Option, X e solto option. Agora deu certo. Vem em serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico. E agora vocês vão ver que vai dar certo, porque vai aparecer ali um serviço titânico Simeon ou Gerald. Olha só, chegou no lobby e um serviço titânico Simeon. Então eu vou clicar para sair e assim que tiver na tela preta eu vou colocar, tá galera, setinha da direita e bam. Olha só, pegou a tunagem daquele meu veículo. A gente sobe pro lobby da missão, óbvio, né? E aí é só sair. E aí
o veículo já está com toda a tunagem daquele Daily. Com rodas F1, cor purple com puro white, e você tem que fazer uma mudança qualquer para estar salvando o veículo. Bom, se você ainda não faz parte do nosso Discord, então o link está no primeiro comentário fixado, tem sala para todas as plataformas, venha se divertir, fazer amizades, trocar carros, ideias de outros jogos, enfim, venha-se e junte-se à nossa comunidade, à nossa trupe, estamos te esperando. Bom, galera, feito isso, já está pronto o glitch, achei muito mais fácil do que os anteriores, está de volta, it's back. Não tem muita utilidade mais esse RC Bandito, mas já que tudo vira mod no GTA, tá aí para você colocar o seu sem nenhum problema. Espero que tenham gostado, comente, compartilhem, deixe o seu like e inscreva-se se você não é inscrito. E um ótimo início de semana para todos. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.